Timaroan sira la con inen dia ki Isabella Costa Ferreira, ma lo sirete accompagna reportazen ne berte te li prepara. Mate nuda realidade ne be mahotu seha soru iha jornada toma. Mai be mate iha sa oras, sa minuto, sa lorong, sa fulang no satina, idane nuda razenda maromaknya ne be mahotu la bele hatene. Ba fiernain katolika, mate laos bot ne be ita hotu tau. Maske iha tristeza, lakong eme ne be ita hadomi. Mai be buat hutu hakerek nani sona iha sagrada escritura. Ouvintes no telespectadores, realidade dene acontece ba familia bot matandruak no Ferreira, tan lakong ema importante ida hanesan dona Isabel da Costa Ferreira, iha lorong domingo, fulan junu, tinan rihun rua rua nunu resin tolune, iha ni residencia meti out dili. Falecimento dona Isabel Ferreira nian, la lori de tristeza ba familia ruak no Ferreira, mai be ba temoro an hotu, sente chocado, tan hare ba ni asan humanidade no doming ni be ni hatudu, durante sei moris. Tan me, ha huhusi organ soberano presidente república, parlamento nacional, governo, tribunal recurso, no líder resistência, líder nacional, comunidade religiosa, sociedade civil, instituição estadunidense, hato sentido clean ba família enlutada e a situação tristeza ne. E a temor andar mos expressa sentido condolência profunda ba família enlutada, husi media social, tan sente la contebes ema importante ida, iha nação ne. Maluxira, dona Isabel Ferreira, hanesan ema carinosa ida, tambahreba nimia asam nebe hatudu ona, lihusi ajuda família nebe enfrenta problema financeiro, moras, deficiente, família vulnerável no selutan. Maluk hare no renanain sira, Isabel da Costa Ferreira moris iha same, municipio Manufahi, iha loron sanulo resin Lima fulan abril, tenin rihunda tu sehitu nulo resin hat, wan husi Mateus Ferreira, no Ana Flora de Jesus Ferreira, homun aling na insanulo resintolo. Jornada Moris, dona Isabel Ferreira, ni hahu escola primaria iha tinin rihunda tu sia walu nulo, no remata secundaria iha liceu, iha tinin rihunda tu sia sia nulo resintolo. No iha tinin rihunda tu sia nulo resin walu, remata licenciatura área direito e Universidade Nacional de Denpasar, Bali, Indonésia. Isabel Ferreira inicia no serviço ho carreira profissional Barak Liu, liga ba assunto direitos humanos, diretora ba Comissão Direitos Humanos Timor-Leste, presidente secretaria do apoio ba Comissão Promoção Penitel, coordenadora grupo trabalho ba elaboração lei referente ba providoria direitos humanos na justiça, fundadora ba Associação das Famílias dos Antigos Combatentes, fundadora ba Centro Quesadi Perua. No Nemos Assumignar Principal, sai primeira dama Timor-Leste, durante mandato presidente república Taur Matandrua, desde tinen rihundrua sanulo resindrua, to rihundrua sanulo resinhitu, no profissão principal Siracelo. Saudosa cabem o antigo presidente república Timor-Leste, no atual primeiro-ministro Taur Matandrua, e a fulan maio, tinen rihundrua ida, no retambem san uan fetorua, Lola no Tamariza, no Wang Mane Quesadio. História Moras nebe durante saudosa sofre macancro intestino, no Loribatoo Glenless Hospital Singapura, e retinam cotoc, onde rala tratamento saúde e quimioterapia, radioterapia, no rala mosopração ba Moras refere durante tinan ida. Durante tinan ida tratamento saúde e Singapura, saudosa decide o seu pedido autorização do hospital a tu filha rica Smith Timor-Leste, o de ralo tratamento de tia residência meteal, bebe retam atendimento especial o seu equipa médico hospital nacional Guido Valadares, no apoio máximo o seu Glenless Hospital Singapura. Durante tratamento fulantolo e residência,
Non la consegue curativo, tambe mora se refere to ona e estado termina. Nune e cosmai dona Isabel tem que russic na jornada moris e remando ne hoida de hat nulo recensia. Iha misa rakemba cadáver saudosa nin iha paróquia Balide. Arcebispo metropolitana dele, Dom Virgílio Cardeal do Carmo da Silva SDB, Haklaken. Dona Isabel da Costa Ferreira ne devoção bot. Ba iha Eucaristia nebe, sai força bot ida bania. Convicção ida ne ne hala misa. Nebe de la baraka muito com a família iha misa dominical iha paróquia Sira. Cardeal do Carmo da Silva hateten. Sem dúvida, mudar ser humano sente lá com tebes. Bebe agradece para Maroma, para Mores nebe na enraic ona ba ita, e Rússia Dona Isabel Ferreira, ba dia coto nebe família Simo. Representante família Francisco Maria de Vasconcelos agradece a entidade Soto. Ba apoio na behalo ba saudosa durante fulanghira que nelaram. To saudosa o husik is. Acarcato agradecimento para ita boa tira outro. Ita boa tira de apoio e a fulanghira nelaram. Durante Isabel Mores, to hija de mate. Ami família lá embatida, mas a minha reza para nem Roma, a tua recompensa para boa tira nebeita, boa tira atribui para ele para a família, para a Roma, para a Rua Cunha. O doutor Siri Hospital e do Valadares, nebeima com a Cinti Cole e a Loura, Cala e a qualquer minuto, nebeima Siri pronto ao atendimento para a minha. A minha bem, a minha feta, a minha oan, a minha alien. Tônia is voto. Da Força de Defesa de Moleste, da PNTL, devemos com atenção teves e durante Loron Gira Nelara. Família Sira, aula Beletimi, ida por ida, devemos com contribuição. Deve fo apoio deves financeiro e da boa tira minha oração para a minha família boa rua, você sabe na Bahia a minha rua para a Roma a tu tudo na boa tira no serviço, não na boa tira na família. E a tempo é nessa Presidente da República José Ramos Horta Mos a tu sentido condolência profunda para o falecimento saudosa Isabel Ferreira. E a mensagem do chefe de Estado União, de Belecei Rússia Adjunta, chefe Casa Civil Enriqueta da Silva Cata, sente lá com ativista de Aquida, de durante ne defende assunto os direitos humanos. Ouvintes no telespectadores, ação de bem até bem Isabel Ferreira a tudo ona, muda a lição de Aquida, Ida Batimoro Anghoto, Ato Banate Tuir. Também de nebe valor lima e tenia hahalo no ação Sira. Iha Roma capítulo 14, versículo alu ush. Iha Roma capítulo 14, versículo alu haklaken nune. Banhira itamores, itamores tamba maroma. Nune mos banhira itamate, itamate tamba maroma. Tang memoris no mate ne maroma knian. Hai, telespectadores satu hetan informasi na aktuais no faktuais kita lua inskreva. No hanehan butang notifikasan, hodifo komentari no fahetutan, ba media selu.